no Vale do Jequitinhonha, teve um acidente também envolvendo ônibus, né? Foi na cidade de Coronel Murta. E aí uma pessoa ficou ferida. É outro caso, né, Fantoni? Exatamente, Nicomedes. Aquela situação, esse acidente aconteceu por volta das 5 horas da manhã, segundo informações da Polícia Militar, assessoria de comunicação lá do 70º Batalhão. O tenente Danilo Guedes passou as informações para a gente de que o motorista desse ônibus, por volta de 5 horas da manhã de hoje, ele parou o veículo próximo à casa da mãe dele, 5 horas da manhã, estava para tomar aquele cafezinho, né, Nicomedes? Coisa de mineiro mesmo, né? Parou perto da casa da mãe dele e deixou o ônibus ligado. Aí é que está o detalhe, né? Tem que deixar ligado para tudo funcionar. Porque se não funcionar, é igual o outro. Desligou, acabou. Mas aí ele deixou o ônibus ligado para que todos os equipamentos do veículo funcionassem e foi até a casa da mãe dele tomar café. Daí a pouco ele só escutou o estrondo, o barulho, porque ele parou o veículo num plano inclinado, o ônibus desceu a ladeira e bateu contra uma casa, Nicomedes. A pessoa, um homem de 64 anos, que dormia dentro desse imóvel na hora do acidente, foi atingido, pego de surpresa, foi atingido pelos pedaços de tijolos e também madeiras, mas felizmente ele só teve ferimentos leves. Aí, Nicomedes, outro livramento, porque nesse caso não se sabe, vai ser verificado, né, a condição do freio, se esse veículo ficou calçado, se foram tomadas algumas medidas de precaução para parar um veículo em plano inclinado. Então as normas de direção defensiva são bem específicas a respeito disso, mas Nicomedes, felizmente, é difícil até a gente acreditar, mas o morador da casa teve apenas ferimentos leves. Lamento, mas um milagre, né? E fica a orientação, né, Fantoni? Até fica antipático, porque a pessoa em casa fala assim: ah, mas o Fantoni e o Nicomedes estão falando depois que o acidente aconteceu. Ué, mas a gente só comenta depois que acontece mesmo, hein? Mas a gente fala de forma preventiva também, né? Ao invés de parar o ônibus lá no Morro a Pico, para na parte mais baixa lá e coloca a madeira. Antigamente, Fantoni, eu vi o pessoal colocar aquelas caçambas lá perto de casa, que eu moro no morro, né? Colocar aqueles toletes de pau lá debaixo, lá, pedra, para não deixar o veículo. É, porque depois que desce morro abaixo, ninguém segura isso não, é. Os credos. Melhoras pro senhor aí, né? Tá dentro de casa descansando. É despertado dessa forma, é arremessado para tudo que é lado. Olha, destruiu, né? Destruiu a casa, né? Obrigado, viu, Fantoni, por sua informação.